Even well let place can write salvation and map to one man maze that never sees the sun. E aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área. Bora conseguir todas as bolsas do golpe coloridas no GTA Online. Bora lá então, pessoal. Exatamente. Pessoal, mas antes de mostrar esse método para vocês, eu quero pedir aquela força no canal com seu like nesse vídeo. Se você não for inscrito no canal ainda, por favor, se inscreva aí, ative o sininho para receber notificações dos nossos vídeos e não perder nenhum. Se você já foi inscrito no canal, muito obrigado também. Pessoal, e por favor, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Para iniciar o método, eu recomendo para vocês comprem, já deixem comprada a bolsa de Israel, aliás, o paraquedas de Israel. Você não precisa necessariamente estar usando, mas você precisa ter ele aqui, ó. Deixa eu ver aqui no estilo. Você vai aqui paraquedas. Tá vendo? Tá desligado. Vou deixar paraquedas ligado. Mochila de paraquedas, Estados Unidos, Israel, ok? Necessariamente você não precisa estar dessa maneira que eu estou mostrando para vocês, não, mas tem que ter a mochila de Israel. Na sequência, o que você vai fazer? Você vai no, na descrição desse vídeo e vai adicionar um serviço no Social Club, clicando no adicionar nos seus favoritos, né? E você dá bolsa da cor que você deseja, são todas as cores. Vai estar tudo na descrição desse vídeo. Aí você vai apertar o botão Options, você vai em GTA Online, Serviços, Jogar Serviços, Adicionados a Favoritos, e aqui você vai achar Última Equipe de Sobrevivência, da Polícia, aqui, tá aparecendo. Fechou, essa aqui, acabei de adicionar, ela já tá aparecendo aqui. Adicionei apenas uma nessa conta, né? Chegando lá no serviço, você vai convidar um amigo para fazer com você. Vocês dois conseguem pegar a bolsa, tá, pessoal? Ao mesmo tempo. Basta vocês fazerem exatamente o que eu vou mostrar para vocês. Não tem ninguém para te ajudar para fazer junto com você? O que você vai fazer? Entra no nosso Discord, link na descrição desse vídeo, e lá, vai lá no chat e pede ajuda para pegar a bolsa. Fechou? Também você pode colocar aqui nos comentários fixos desse vídeo e pedir também para o pessoal te ajudar. Bom, vou confirmar as definições, você não faz nenhuma alteração. E aqui eu vou em amigos ou membros do clube, deixa eu procurar aqui da minha lista. Eu vou usar a minha conta secundária, convidar ela para cá. Vamos aguardar um pouquinho até ela entrar. Pessoal, glitch fácil, fácil, funcionando, aproveite. Eu quero aproveitar e já pedir para vocês aquela força no canal com seu like nesse vídeo. Se você não for inscrito no canal, por favor, se inscreva e ative o sininho para receber. Marque todos, né, no sininho, marque todos para receber todos os nossos vídeos. Então se inscreve aí, se já é inscrito, brigadão. E mais, todo domingo, a partir das 5 horas da tarde, tem live aqui no canal para jogar junto, se divertir, ganhar dinheiro. E também tem live toda quinta-feira, a partir das 5h30 da manhã. A partir do mês de março, as lives vão ser a partir das 4h30 da manhã, né? Que é live de atualização do GTA Online. E sexta-feira, eu estou voltando com as lives também às 5 da tarde. Beleza? Então, anota aí para você não perder também nenhuma live nossa. Seu amigo entrou, você vai colocar para jogar. Pronto para jogar. Já esteja também com o traje que você quer colocar a bolsa, ok, pessoal? Estou com a bolsa aqui, eu vou no menu interativo, estilo. Você vai fazer duas coisas aqui, vai em ação do jogador e vai colocar 30 vezes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, para a direita ou para a esquerda. Então, 30 vezes, estou colocando aqui para a direita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. É seta para a direita, tá? Aí você vai colocar também o humor do jogador. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Fez 30 vezes, o que você vai fazer? Você vai puxar o celular e vai sair do serviço. Aperta quadrado, X.
Quando você chegar na sessão, você vai estar com a bolsa. Aí vai começar o processo de salvar. Então, antes de entrar no serviço, já entra no serviço com o traje que você quer colocar a bolsa, ok? Eu vou pegar agora aqui a minha opressor e vou até a loja de máscaras, que fica lá na praia. Chegando aqui, pega uma boa altura e você vai saltar de paraquedas. Aperta X para abrir o paraquedas. Segura R1 e L1, mira em direção à loja. Pessoal, eu gosto de ir lá nas camisetas, ó. Cai bem certinho perto das camisetas. E aí você vai colocar seta para direita, seta para direita, seta para direita várias vezes. Seta para direita, seta para direita, seta para direita. Aí, perfeito. Entrou. Entrou aqui, o que, que você vai fazer? Você vai apertar quadrado e vai salvar em cima de um traje. De um slot que você tenha vazio, né? Aqui, um slot vazio. Ou em cima de um slot de um traje que você não queira mais. Vou colocar aqui bolsa. Concluir. Pronto, agora é só sair. Vai no menu interativo, aí você vai colocar aqui, ó. Menu interativo, estilo. E coloca a bolsa. Show, né? Por isso que eu digo, glitch, fácil, fácil, funcionando, aproveite. Pessoal, eu vou deixar na descrição, então, o link de todo o serviço, colocando todas as cores para vocês, combinado? Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço para vocês e até mais, pessoal. Like no vídeo, hein? I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free.